Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Vamos embarcar comigo na lente do DJI Mini 2, esse mini drone que tem muitos recursos e promete bastante, viu? Hoje o dia está parcialmente nublado, deu uma chuvinha aqui, outra ali, mas vamos firme e forte fazer esse voozinho e começar a ver na prática a qualidade deste baixinho. Hoje estou observando aqui que na sua câmera o balanço de branco não fica muito estourado não. Hoje estou percebendo essa diferença na câmera dele em relação ao Zino H117S, que também é um bom drone, mas possui menos tecnologia embarcada. O sol não está muito intenso, claro, mas já dá para ver alguma diferença. Vamos aqui testar a qualidade desse zoom dele. Deixa eu ver aqui. Lembrando que esse zoom é um zoom digital, né? Mas mesmo assim tem uma boa qualidade de imagem. Dá para ver aqui. É, não perde qualidade. A diferença não é muito grande não. Para um zoom digital, a qualidade é bem legal, né? Gostei, show de bola. Vamos virar aqui, suavemente, né? Vamos virar aqui suavemente, dá até para ver o horizonte aqui. A imagem que o drone dá de cima é ótima, é top. Uma imagem show de bola. Mesmo nublado, a imagem daqui de cima, ou melhor, a imagem vista de cima, né? É bonita, mesmo nublado, né? Esse é o primeiro voo oficial do Mini 2 aqui no canal, né? Vamos partir aqui para frente. Vamos aproveitar e fazer um passeio aqui. Desbravar aqui a área, né? Alguns falam que aqui é Jaboatão, outros dizem que aqui é Recife. Fui olhar no mapa fala que é Várzea, mas mais à frente também é Jaboatão. É meio que uma divisa, né? É uma divisa, mas oficialmente é Recife, a rodoviária, essa área aqui, né? Ainda é Várzea. Tem um terreno aqui na frente, um verde parecendo um gramado de longe. Vamos dar uma olhadinha aqui, esse terrenozinho. Deixa eu posicionar aqui melhor a câmera do drone, baixar um pouquinho. Talvez, pessoal, eu erre um pouquinho aqui na questão do zoom, na questão da aproximação. Talvez eu inverta aqui os controles porque não estou acostumado, né? Primeiro voo, façam vista grossa em relação a isso aí, ok? tá parecendo um estacionamento. Eu lembro que passou na TV uma questão de estacionamento para a Copa de 2014 do lado do TIP. Do lado da rodoviária, né? Opa! Apertei o FN aqui. Deixa eu tentar de novo. Eu lembro que em 2014 foi usada uma área, né? Para aumentar o estacionamento. E parece que nesse momento essa área está um pouco desativada, né? Aí o mato cresceu. Opa! O mato cresceu. E aí tá só praticamente o terreno, né? Não tem muita. Não está tendo muita utilidade nesse momento, né? Vamos testar aqui a qualidade. Dá para ver, né? A qualidade que é legal. Lembrando que eu estou usando o zoom, pessoal. Eu não estou muito baixo, não. Até porque eu não gosto de baixar muito o drone, não. Porque essas aves aí tem passarinho e eu já percebi, né? Há um carro ali. Deixa eu dar um zoom nesse carro. Onde é que esse carro está indo? Tem uma estrada ali que está levando em algum lugar. Só não sei até que lugar essa estrada está levando. Será que... Ah, não. Espera aí. Essa estradazinha leva até a estação de tratamento.
Também tem uma estação de tratamento aqui, perto da rodoviária, né? Dá pra ver ali alguns caminhões. Dá pra ver uma espécie de tanque. Só Deus sabe o que tem naquele tanque, né? Aproximando mais um pouquinho. Legal. Dois caminhões. Tem alguns tanques ali. Dois. Perto do caminhão. Dois tanques perto do caminhão. Dos caminhões, né? Tem mais outro tanque ali que tá caindo uma água. Eu acho que essa água não é água limpa, não, viu? Deve ser estação de tratamento de esgoto. E afluentes, né? Beleza. O zoom é legal. Muito bom esse zoom. Esse zoom deve ser muito bom para fazer inspeção. Vamos virar aqui. Vamos parar de olhar ali. Vamos virar aqui. Esse drone é bom para fazer orbital também, né? Tô percebendo isso. O controle do Zino, ele é um pouco mais brusco. Para fazer orbital manual no Zino é mais complicado. Nesse DJI Mini 2, já é mais fácil. Vou treinar o zoom para... O zoom não, perdão. Vou treinar esse orbital mais para fazer com mais segurança, né? Olha, rodoviária do Recife. Dá um zoom aqui. Ver como é que fica aqui os carros, como é que dá pra ver com clareza. Dá pra ver com clareza. Estacionamento que tá ativado, que tá funcionando. Ali tem uns táxis. Fizeram uma pintura aqui, né? Na frente da rodoviária. Tá ficando mais bonita. Não sei se é por conta da festa junina, né? Mas estão dando uma reforma ali na pintura. Olha os carros passando ali. Ali é a rampa, né? Tem uma rampa em cima, que é embarque. E embaixo tem a parte do desembarque, né? Tem táxi em cima e táxi embaixo. Muito bom. Tô bestinha aqui, pessoal. Testando esse zoom e bestinha. Meu primeiro contato aqui com o Mini 2. Um voo oficial, né? Vamos dizer assim. Bem legal. Vamos virar aqui. De forma suave, né? De forma suave, o vídeo fica mais agradável, né? Já tô apanhando aqui nesse zoom. Tem que rolar o gimbal para baixo e apertar o FN. Aí o zoom aproxima ou para baixo, ou para um lado, ou para a esquerda ou para a direita, né? Mas se não apertar, ele vai baixar e subir o gimbal. Beleza. Devagarzinho eu vou pegando o costume. Devagarzinho a gente vai aprendendo. Está gostando desse vídeo? Vai lá no símbolo de positivo que fica logo abaixo desse vídeo e deixe o seu like. Dessa forma você estará me ajudando a divulgar e crescer cada vez mais o canal. Beleza? Valeu, pessoal! Até o próximo vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Um abraço a todos. Fui!